Fala, galera, me brincando hoje aqui. Pique só o que? Mais 3D, um com 3D, gente. Vamos aqui começar com esse jogo aqui. Começa aqui, gente. Então, agora já eu mostro as coisas aí, gente. Eu tô com a minha avó. Às vezes me mostrei todo dia. Opa! Vai! Passa de fase. Opa! Pai, eu sou craque de aqui, eu sou craque demais. E aí, morri, velho, morri. Logo eu morri aqui, velho. Tá com as... Desculpa, comprar gente isso aqui. Aqui nas bolas. Vou tirar de bola eu. Com vermelho, com. Verde. E morro, hein? Ah, vermelho com verde, rosa, pronto. Só o ouro. Ó, põe a rochada, corraizinho aí. Como você tá listando aí, gente? Se inscreve no canal e deixa o like aí, gente. Aí eu morro, é, aí eu morro. Ninguém me ouve. Vai! Opa! É isso mesmo! Isso mesmo! Sou craque eu! Quase, velho! Quase, opa! Morro! Apagar fogo no gasolina aí! Pronto, gente, faz. Gente, tô level 24 já. Bônus. Bônus aí, ó. Bônus, mais. Vou fazer uma música de fundo aí, gente. É uma música aí dos vídeos que estão botando aí. Não ligue não, viu? Ganhei bola, ganhei uma bola nova. Ganhei bola nova, amigo. Tá só verde agora, só as verdes. Pronto, só as verdes agora. Não é, eu morro. Quase. Me de novo. Vai. Passei. Duas agora. Olha aí, véi. Três, véi. Com três. Gente, o recorde do meu padastro. Eu morri? Recolhe esse aqui, ó. Erro. Quase mil, 6 mil, gente. Eu tenho que passar 6 mil, eu tenho que passar. No final do vídeo aqui eu vou passar 6 mil. Eu vou passar. Hoje eu não fui pago pra mostrar o jogo aqui, eu não fui pago. Tô jogando o jogo aqui pra ver como é. Que legal. Mas a empresa, se pagar pra mostrar, eu gravo todo dia. Aí eu morro. Morri feio agora.
sei. Já foi bem. Quatro? Eu perdi. Eu perdi. Quatro não dá certo, não. Deu certo agora. Boa. Suei. Ah, inscreva na vez, inscreva no canal Pedro Renan Play. Inscreva lá, gente. Tô quase batendo recorde agora. Vai. Quase. Tem uma que engana vocês. Engana, jogo que engana, velho. Demais. Bati, ó. Não, não, peraí. Peraí. Quase. Calma, Renan. Calma. Bate o recorde, velho. Eu bati. Bônus. Eu gosto de bônus. Bônus é a coisa que inventaram nesse mundo. Uma preta. Vamos falar uma coisa aqui. Vamos comprar o que aqui? Dá pra comprar isso aqui, ó. Tá. Baixar assim. Pronto. Vai, morre. Peraí. Vai. Quais? Mil, véi, rapaz. Olha isso aqui, velho. Mil. Só mil rates. Jogo meio fácil. Daqui de jogo não. É meio fácil. Tá, vou fazer o jogo aqui rápido. Sai. Engana, vai se engana. Só está esperto. Tô ligado. 5, 4. Eu acho que é 5. Por aí, 1, 2, 3, 4, 5. É 5. Já agora. Tô esperto. Tô ligado. Olha aí! Meu dedo é chato. É isso, gente. Quem achou do vídeo de hoje, pode deixar seu like aí. Se inscreve no canal Pedro Play. E falou aí, tchau.